Porque o Dedé é paz e amor. Ele foi expulso e ainda pediu desculpas pro Tiará. Eu respeito todo mundo, eu falo por mim, entendeu? Eu vi que o Xará tava mancando, fiz questão de sair do vestiário pra pedir desculpa, porque em momento algum quis machucá-lo, quis tirar a bola. E como ele é rápido, peguei o tornozelo dele e pegou mesmo. Ó, viu, filho? Mas eu falo por mim, eu não consigo ser maldoso, eu não consigo fazer maldade com os outros. Ou fazer uma jogada em cima de alguém que desfavoreça o adversário e não pedir desculpa, porque isso que me deixa mal. Mas aceitou, me deu um abraço ali, isso que vale também. Eu acho que do lado dele também foi uma boa atitude. Aí, ó, no túnel, tá vendo? O Tiará vai encontrar ali o Dedé. Vamos pegar a saída do Dedé, porque os seguranças acabaram tampando esse momento em que o Dedé pede desculpas ao Xará, e essa é uma atitude, um fair play, é muito bonito isso, né, Vibrantinho? Eu aplaudo, né, gente? Merece aplauso, né? Porque isso não acontece. Em outros clássicos, isso nunca teria acontecido. Pelo contrário, seria um tirando satisfação com o outro ali naquele túnel. Não, foi legal, isso é bacana. Eu já sou contra isso. Certo. Eu sou contra, gente. Tá com frescura demais o futebol. Se o Dedé tivesse sido maldoso, tivesse dado uma voadora, mas foi um lance perfeitamente normal, ele chegou atrasado, tem nada que pedir desculpa não, Dedé, me ajuda aí, ó. Futebol é assim, foi pênalti pra ele, você já foi punido. Agora fica essa coisinha também do futebol, torcida não pode falar nada, que aí o povo enche o saco, jogador não pode fazer falta, que tem que pedir desculpa, então vamos parar de jogar bola, vamos jogar peteca, aqui um pro lado, outro pro outro. Ah, tô ficando chateado com isso. Você tá ficando magoado. Tá? Então não pode fazer nada, não. Não, calma, velho, eu acho que não foi motivo pra pedir desculpa. Sabe que é o Fred agora virou youtuber. O outro fica pedindo desculpa. Os caras têm que jogar bola. O Rimei foi lá pra lua, que eu queria isso, sumir do mundo. Tolidinho, você é um homem muito inteligente e eu bato. Eu tô sempre aqui, Tolidinho, ele fala, eu assino embaixo. Mas agora, Tolidinho, eu tô chateado contigo. Não faz isso, você é meu ídolo. Politicamente correto, você é meu ídolo. Tá passando dos limites. Tá o cara não fez uma falta pra pedir desculpa, não. Tem que pedir desculpa. Ele só errou o tempo da bola, pô. Tem que pedir desculpa. Agora, foi correto. Pelo amor de Deus, o futebol tá muito chato. Se ele tinha o direito de não pedir, foi uma escolha dele. E as escolhas das pessoas você tem que respeitar. E a minha escolha também. Eu não pedi desculpa. E fala pro He-Man, então. Eu fui jogar, eu era back do futebol. Eu não quis bater era a volante, não quis bater o futebol de campo, chegava junto e só pedia desculpa se fosse negócio muito violento, tá faltinha dessa pedir desculpa. O Rimei pediu desculpa pra você? Você liberou o perdão. Eu não quero nem as desculpas. Para de falar desse cara, você é chato, tá pensando em outra coisa. Gente. Cara, me volta, aí minha cabeça volta lá pro Maracanã, que eu tava com os meus filhos, volta pra aquele pênalti que assim, futebol infeliz, tá muito chato. Volta aquele casamento que você não queria. Futebol que tá volta. Muito chato, sabe por quê, Bel? O cara pode, não tem direito de escolher de bater o pênalti ou não. Então o futebol tá chato, o cara é obrigado a bater o pênalti. Aí fica falando o Dedé. Bel, não quero ouvir mais esses dois falando, eu quero ouvir a sua voz, Bel. Cortou na alta. Cuidado aqui, olha. Também não tô querendo que você ouça minha voz, eu tampo ouvido. E o mais engraçado é que o Toledo, querendo ou não, para muitos, o Dedé deu um exemplo bonito. Só que nessa pancada, acho que vocês não precisava, aí, né? Gente, porque o Dedé não fez nada. Senão, daqui a pouco, né, eu chego lá, deixo um copo sem lavar lá em casa, vou ter que pedir desculpa pra minha mulher. Mas você pede. Você já pede. Você abriu a porta. A vida tá muito chata, né, Bel? Esse é igual politicamente correto no futebol. A torcida não pode falar mais nada. Toda brincadeira é bullying. Não, tem que ter um pouquinho de abertura pra isso. É, gente, ó.